Bom, hoje domingo, último dia do Fórum dos Conselheiros e Ex-Conselheiros Tutelar aqui em São José do Vale do Rio Preto. Um evento muito bem organizado, trazendo pessoas de várias cidades do estado e hoje fechando com chave de ouro com a entrega de certificados, enfim. Eu tenho certeza que deu muito trabalho e principalmente com o tema que foi desenvolvido nesse fórum, que é falando justamente sobre a primeira infância. Estou aqui ao lado do Luiz, que é um dos organizadores, um dos responsáveis por esse fórum que está acontecendo aqui em São José. E eu queria saber de você, Luiz, bom dia. Bom Saber de dia a você todos. como é que foi esse fórum. Você que praticamente organizou e está aqui desde sexta-feira acompanhando os trabalhos. Um tema complicado, né? Principalmente se falando da primeira infância. Mas para você, eu sei que é meio suspeito de perguntar, porque você é um dos organizadores. É claro que, sem falsa modéstia, mas eu queria que você falasse como foi e se está dentro da expectativa ou se superou a expectativa. Tony, bom dia a todos, né, que estão nos acompanhando. Esse tema, na realidade, nós estamos desde julho nessa luta, que foi quando foi sorteada a cidade chamada Rio Preto. E para ser sorteada a cidade tem um sócio, a CETERJ. E graças a Deus era um sonho que eu tinha de ser feito aqui em São José. E foi realizado esse sonho. São 67 municípios aqui em São José. O comércio aqui, eu tenho certeza que adoraram. O pessoal que fez, gente, estão admirados com a cidade, com o recebimento das pessoas, nós ali juntos, acompanhando. E uma das coisas que eu tirei para mim aqui, como conselheiro, uma experiência. Porque muitos pensam que é fácil tu fazer um fórum desse, tu lidar, né? Porque nós somos seres humanos. Às vezes tu fala Claro. uma coisa, a pessoa se aborrece. Mas também, eu, como um dos organizadores, né, do CNDCA, o João Carlos, eu sou do Conselho Tutelar, e João Carlos, do CNDCA, o Maurício, o Marcelo, que quando nós fomos lá em Cachoeira do Macacu, eu também não posso deixar de falar dos meus conselheiros, meus colegas lá, colegiados, que é a Joana de Paula, que é o Ricardo, o Maurício, que estava junto, né, e o Luiz Bibiano. E toda a população que me ajudou. Inclusive a prefeitura, agradeço o nome de Gilberto Esteve, a dona Fátima, a Solange da Cultura, aquelas pessoas que ajudaram lá no Centro Infantil. Porque para tu fazer sozinho, tu não consegue fazer. Eu também não poderia deixar de agradecer o Douglas, porque, gente, ficou o pessoal na Bela Riba, lá no São José, doutor Márcio, dona Nazia, dona Arlete, Paulinho, o Alessandro. Então, muitos falou assim: você é doido. São José não tem capacidade, não tem como deixar esse pessoal. É só a gente ver quantos carros de conselheiros tem aqui em São José hoje. Aí isso está aqui. Começou na sexta-feira, vai terminar hoje, ao meio-dia. E é para mim, é uma grande honra, né, para todos nós no convento, conseguir realizar um fórum. Porque em São José, gente, é o 85º fórum em São José. E hoje vai ser sorteado também a próxima cidade, porque a gente trabalha. E a pessoa fala: ah, conselho trabalha? Sim. E aprendizado das palestras sobre a primeira infância. Às vezes a pessoa não se agrada com o palestrante, não sei o quê, mas eles estudaram, eles participaram. E a gente é um ser humano. Então eu agradeço todos os palestrantes, todos os motoristas que foram e levaram, buscaram os palestrantes. E eu não poderia deixar de agradecer também, porque você sabe, quando está na organização desse aqui, a gente acaba prejudicando também o lado da família, porque é muito importante. Eu estou hoje com uma pessoa que eu admiro muito. Está me ajudando muito a realizar esse sonho, porque ela sabe que o sonho meu, né, de todos os valores do Petrônio, era trazer. E você faça uma pergunta às pessoas: vocês gostaram? Porque o que vieram adoraram isso aqui. Tá bom? Legal. Está aí então o 85º Congresso, né, de Conselheiros e Ex-Conselheiros Tutelares aqui em São José do Vale do Rio Preto. E Olha, você e parabéns. vocês aqui não imaginam. Nós temos um poeta aqui, o Nelson, entregou um livro. Legal, Nós legal, temos legal. o Gustavo Melo, que escreveu um livro sobre enchente em 2011 em Teresópolis. Nós estamos aqui com uma conselheira que participou aqui com a gente. Então ele arrumou um livro e veio aqui em 2011. Então, para você ver, tantas pessoas longe
E a gente está aqui com essa turma toda. Verdade. Boa tarde, então, bom dia. Parabéns mais uma vez, não só amigo. Você, mas todos os conselheiros que fizeram parte dessa história. Todos que fizeram. Eu tenho um conselho, tem a CETERJ. Pô, tá, você vê, estão ali olhando, o pessoal de camisa verde. Nós estamos desde sexta-feira, quinta-feira. É, isso aí. Está aí, então, o 85º Congresso de Conselheiros e Ex-Conselheiros Tutelares.